Bem-vindos a mais um História em 5 Minutos, ou quase. No episódio de hoje, nós vamos falar sobre uma situação tanto interessante. Durante a Segunda Guerra Mundial, os nazistas caíram em uma conspiração britânica audaciosa para passar um indigente morto como oficial carregando documentos secretos. Como isso foi possível? O veneno de rato não fornece aos desesperados uma morte fácil, mas foi assim que Glyndwr Michael, desempregado e sem teto no inverno de 1943, terminou a sua vida. Encontrado em um armazém abandonado em King's Cross, Londres, em uma noite fria de janeiro, seu atestado de óbito notou a causa da morte como envenenamento por fósforo. Tomou veneno de rato, tentou se matar com uma mente doentia. Ele não foi enterrado na capital nem em sua cidade natal, no sul de Gales. Em vez disso, o médico legista disse que ele deveria ser removido da Inglaterra para ser enterrado. Michael morreu pela segunda vez, uma morte que ajudou a mudar o curso da Segunda Guerra Mundial. Depois de 3 meses no gelo do necrotério de Hackney, seu corpo foi enviado para a costa do sul da Espanha para uma trama elaborada para enganar os nazistas. Os oficiais de inteligência Charles Cholmondeley e Evan Montagu haviam meticulosamente transformado o cadáver em um soldado, o fictício Major William Martin, para quem haviam passado meses criando uma história plausível. Nos bolsos havia um bilhete de identidade, tickets e lembranças de uma noiva que ele nunca teve. Acorrentado ao pulso, havia uma maleta contendo uma carta marcada Pessoal e Top Secret, identificando então a Grécia para a invasão pelas forças aliadas. A Grécia era um alvo fictício, o plano real era invadir a Sicília. Quando encontrado flutuando perto do porto de Huelva, o cadáver era considerado o mensageiro militar britânico que havia morrido em um acidente aéreo. As autoridades espanholas concordaram com um rápido enterro devido ao calor e ao mau cheiro da decomposição e colocaram, óbvio, os seus pertences em segredo. E assim, o alcoólatra galês sem teto chegou a ser enterrado com honras militares completas em um cemitério espanhol ensolarado sob uma lápide com o nome William Martin R.M., indicação para um fuzileiro naval real. Michael, ou Martin, foi apenas um suporte na Operação Mansmeer, criação de Ian Fleming e colocado em ação por Cholmondeley. O legista de St. Pancras participara do processo fornecendo um corpo adequado, sem ferimentos visíveis e documentos falsificados para sugerir que sua família havia concordado com o plano. Eles, na realidade, não tinham. Seus pais estavam mortos. Apropriadamente para uma decepção inventada por um romancista, a verdadeira história do oficial fictício foi transformada em um filme de Hollywood, O Homem que Nunca Existiu, dos anos 50, depois que Montagu escreveu um livro sobre o enredo. Mas por que a Espanha? Embora ostensivamente neutro, estava cheio de espiões nazistas. O cadáver seria a isca para um agente nazista meticuloso, bem conectado, mas sem imaginação, ativo na área. O nome dele era Adolf Claus. A esperança britânica era que os documentos falsos transportados pelo oficial falso fossem convincentes o bastante para serem transmitidos para a cadeia de comando do próprio Hitler. Na época, a guerra estava em jogo, com a Alemanha ainda dominando várias partes da Europa e da Rússia. Foi um período em que houve muita espionagem e duplo blefe. Houve outros enganos, como um mágico enviado ao norte da África para criar um exército falso com espelhos e tanques de explosão. Mas o Mansmeer foi excepcional como o maior lançamento de dados. Foi uma operação extraordinária em tempos extraordinários. Foi feita uma vez e foi feita bem feita. E os britânicos tinham um as nas mangas. Graças aos decifradores de código em Bletchley Park, lendo essencialmente o correio dos alemães, os ingleses sabiam o que Hitler estava pensando de hora em hora.
Graças à decodificação bem sucedida da máquina alemã Enigma, Bletchley Park pôde ler os comunicados ultra-secretos entre Hitler e suas forças. Essas interceptações forneceram então a Montagu e, obviamente, a sua equipe informações sobre os principais atores e permitiram que eles acompanhassem o progresso de seu plano. Esse plano, hoje, seria inviável, mesmo em tempos de guerra. Imagine um escândalo se for revelado que agentes britânicos roubaram deliberadamente um cadáver sem supervisão alguma do comando. Literalmente, os organizadores do plano foram deixados sozinhos para executá-lo, quase que sem supervisão. Antes de Mansmey, eles haviam criado uma rede de agentes duplos fictícios para alimentar desinformações aos nazistas. Esses espiões imaginários receberam empregos, hobbies, família, amantes, até posições de trabalho. Os alemães pensavam que tinham uma rede de espionagem estabelecida no Reino Unido. Na verdade, eles não tinham nenhuma. Depois de uma semana tensa, foram necessárias várias tentativas para os alemães verem o conteúdo da pasta. Fotografias dos documentos falsificados chegaram então à mesa de Hitler. Ele foi enganado e mudou toda uma divisão Panzer, cerca de 90 mil soldados, para a Grécia. Montagu e sua equipe dispararam um telegrama para Churchill. Carne moída evoluiu, vara, linha e chumbada. Esta foi a mensagem. E assim, no início de julho, os aliados atacaram então a Sicília. A ilha caiu com apenas uma fração das baixas e perdas de navios que a Grã-Bretanha temia. Mussolini logo seria derrubado do poder e Hitler seria forçado a enfrentar uma invasão aliada logo ao sul da Itália. Os alemães, por sinal, estavam agora com o pé atrás e o Exército Vermelho não parou até chegar a Berlim. A maré da guerra mudou, graças, em parte, ao corpo de um indigente à deriva no Atlântico. Se você curtiu este conteúdo, não deixe de se inscrever em nosso canal, compartilhar com seus amigos e deixar o seu joinha. Muito obrigado por sua audiência e até a próxima!